Vai jogar ou Li? Não, vou não, mano. Beleza, segura meu celular aí. Ah, tá bom. Ô, Li, tu não vai jogar não, né? Não. Segura meu celular aí. Tá bom. Ô, Li. Tá, deixa que eu seguro teu celular. Valeu, mano. Nada. Tu não quer que eu segure teu celular, não? E foi assim que eu me tornei o maior revendedor de celulares do Brasil. Tá tudo no mindset.